Thank <laughs> Bom dia, povo de Deus. A paz do Senhor Jesus a todos vocês que estavam esperando, que estão chegando. Que a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo reine em vossas vidas em nome de Jesus. E quem tem o prazer, a alegria de saudar a todos vocês nesta manhã com a paz do Senhor Jesus, a é sua irmã em Cristo, irmã Eloi dos Santos. É aqui da Academia Águia de Oração e da Igreja Apostólica Atos 6. É fundada pelo nosso amado, saudoso pastor Isaías dos Santos. Deus abençoe a todos vocês que estão aqui em sintonia, em sintonia conosco nesta manhã, para juntos orarmos, clamarmos, buscarmos a presença do nosso Papai Celestial. Em nome de Jesus, Deus abençoe a vida de todos vocês. Que não medem esforços de estarem aqui participando das orações, das campanhas. E eu tenho certeza que grandes bênçãos, todos nós. Todos nós iremos testemunhar para a glória de Deus em nome de Jesus, amém? Deus abençoe, o povo de Deus, Deus abençoe vocês que estão chegando de norte, sul, leste, oeste do Brasil e também demais países é, no exterior, lá da Europa, da América do Norte, central do Sul, né? Os países espanhóis, espanhóis, né? Aqui vizinhos do Brasil, é nossos irmãos em Cristo do continente africano, da Ásia, enfim. Deus abençoe a todos vocês que estão chegando em nome de Jesus, amém. Estamos na continuação da campanha de misericórdia, perdão e avanço, amém. Estamos Chegando na reta final desta campanha, sim. estamos chegando na reta final da campanha de misericórdia, perdão e avanço. Amém. Quem está sendo abençoado aí? Quem está sendo abençoado? Eu tenho certeza que todos vocês têm sido abençoado através das campanhas, né? Que têm sido feitas as campanhas que foram feitas é, comigo pela manhã, as outras campanhas, é as campanhas que têm sido Feita, que foram feitas com o nosso saudoso pastor Isaías do Santo, tem muitas pessoas que ainda diz, é, que ainda testemunha que foram, que têm sido, né, que foram abençoadas, que têm sido abençoadas. Então, eu tenho certeza que grandes testemunhos também eu ouvirei desta campanha de 100 dias de oração, de, de oração, né, é, de misericórdia, perdão e avanço. E estamos no nonagésimo primeiro dia desta campanha, sim, nonagésimo primeiro dia da campanha. E grandes coisas o Senhor tem feito por nós, amém. Grandes coisas o Senhor tem feito por nós, amém. Nonagésimo primeiro dia da campanha. De misericórdia, perdão, em avanço. Olha, não deixe de deixar a sua curtida, de compartilhar e se inscrever, você que ainda não é inscrito. Sejam todos bem-vindos aqui no canal Academia Águias de Oração e Igreja Apostólica, Atos 6. Amém? Nós já vamos aqui iniciar a leitura da palavra do Senhor Jesus. Amém? Isto, vamos iniciar a leitura em Salmos, capítulo 130. 3, amém? Salmos capítulo 103, versículo 10, 11, 12 e 13, que diz assim: Não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. Pois quanto o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem quanto está longe o oriente do ocidente assim afasta de nós as nossas transgressões como um pai se compadece de seus filhos assim o Senhor se compadece daqueles que o temem olha que palavra mais maravilhosa né o Senhor não nos trata ele não nos trata segundo as nossas os nossos pecados nem as nossas nem retribui a nós, segundo as nossas iniquidades. Por quê? Porque Ele é misericordioso. Imagina se o Senhor nos retribuísse de acordo com, as, com os nossos pecados e as nossas iniquidades. Imagina. Nós não seríamos tão abençoados como nós somos hoje, não é verdade? Mas como o Senhor, olha, Ele não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. É por isso que nós somos tão abençoados. Olha quão grande é a intensidade da misericórdia do Senhor nosso Deus. É maravilhosa, povo de Deus. Se não for... Ai de nós se não fosse a misericórdia do Senhor em nossas vidas. Nós já teríamos sido consumidos, não estaríamos aqui neste mundo mais. Mas mais. não estaríamos também na glória com o Senhor. Por causa dos nossos pecados, as nossas transgressões, iniquidades, e assim por diante. Mas porque ele não nos tratou segundo os nossos pecados, nem nos retribuiu segundo as nossas iniquidades. É por isso que somos abençoados. E também que versículo 11 diz, pois quanto o céu está elevado acima da terra, assim grande. Olha a intensidade. Já parou para pensar quantos metros tem o céu da terra? E aqui a comparação na palavra do Senhor. Assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem? É, é muito grande, é muito grande. E também, como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece daqueles que o temem. Amém? Imagina um pai, uma mãe, quando se compadece de um filho. Pode ser um filho. Filho pedindo um leite, pedindo um biscoito, pedindo um pão, pedindo uma comida. Se machucou o pai, lá vai a mãe, se compadece, beija, é, passa remedinha ali na ferida, coloca um band-aid, pega no colo, faz carinho na criança. Agora imagine o nosso Deus, o quanto ele tem cuidado de nós. Amém? Assim como o pai terreno, a mãe terrena se compadece do filho, assim também o nosso Deus se compadece de nós. Amém? Aqui está a palavra do Senhor nesta manhã. Que palavra rica, maravilhosa para todos nós. Mas o Senhor se compadece daqueles que o temem e o buscam. Amém? Para que possamos buscar o Senhor a cada dia, a cada instante, a cada segundo de nossas vidas. Amém? Adore, louve-o, exalte-o. Amém? E assim, dia após dia, as misericórdias do Senhor serão derramadas sobre as nossas vidas, em nome de Jesus. Amém? Em nome de Jesus, é verdade. Olha, eu tenho um recadinho para vocês, vocês que ainda não estão recebendo um e-mail de devocional toda semana, abre lá no o nosso website. Da Igreja Apostólica, 6 águias de oração.net, águia de oração.net, vai aparecer um formulário para você se inscrever e receber e-mail semanalmente. Completa aqueles dados deste formulário, perfeito. Tá? Muitas pessoas passaram o endereço errado. Olha, quando o pastor Isaías estava mandando aqueles cartão de boa festa, os cartões voltaram todos para nós. Não chegou no endereço. Por quê? Porque não digitaram o endereço correto. Quando você não coloca o endereço correto, a correspondência volta para nós. Mas quando você coloca o endereço correto, o e-mail correto, vai chegar até você. Isto. Agora quando as pessoas passam e-mail incorreto, endereço incorreto, vai e volta, não chega até você. Aí vocês perguntar ah, o pastor não me enviou. Claro muitas correspondências se você se eu mostrasse o tanto de correspondência que voltou daqueles cartão de boa festas que o pastor Isaías com todo o trabalho preparou com todo o carinho eu estava eu ajudei ele minhas filhas nós todos ajudamos aqui em casa dobrar os cartão colocar no envelope colocar endereço selar o envelope ele teve todo o trabalho de levar aqueles montes de, de, de envelopes para o correio pagou todos, porque não é de graça. Não é de graça. E não chegou até vocês, muitos receberam, muitos não receberam. Por quê? O endereço estava incorreto. É. E a correspondência voltou para nós. Viu só? Então coloque o seu e-mail completinho, certinho, correto, para que você possa receber agora semanalmente no seu, na sua caixa de e-mail aí. Um devocional, amém? Deus abençoe todos vocês e muito em breve teremos aqui camisetas, camisas, né? É, outros produtos aqui da Igreja Apostólica 46 e também da Academia Agres de Oração, amém? Nós já vamos iniciar as nossas orações nesta manhã em nome de Jesus, amém? Nosso Pai, Ele é celestial, Ele é maravilhoso, Ele cuida de cada um. É, Ele cuida de cada um. Grande é a misericórdia do nosso Senhor. Amém? Vamos orar, povo de Deus. Vamos buscar a face do Senhor Jesus. Poderoso Deus e no Pai, Tu és santo, Tu és poderoso, Tu és tremendo, Tu és digno de toda glória e honra. Eu te ouvo, Eu te exalto, Pai. Eu te glorifico. Não há outro igual a Ti, Não há outro maior, melhor. Imenso, grandioso, misericordioso quanto o Senhor, como o Senhor, não há, não existe. Tu és o único poderoso Deus, tremendo, poderoso, príncipe da paz, estrela da manhã. Tu és santo, meu Deus, tu és tremendo, tu és glorioso, tu és maravilhoso, toda glória seja dada a ti. Todo o louvor seja dado a ti, toda adoração seja dada a ti. Tu és poderoso, tu és grandioso, tu és maravilhoso. Aqui estamos diante da tua presença, Pai, te peço a tua infinita misericórdia. Senhor, tenha misericórdia de nós, perdoa as nossas falhas, as nossas iniquidades, as nossas ignorâncias, perdoa os nossos pecados, ó Pai, tenha misericórdia de nós, Senhor. Tenha misericórdia de nós, que reconhecemos que somos falhos. Reconhecemos que somos pecadores, Senhor. Não merecemos até mesmo o teu perdão, mas te pedimos, ó Pai, a tua infinita misericórdia, Senhor, para conosco. Perdoe-nos, ó Pai. Perdoe-nos, Senhor. Perdoe-nos, Senhor, em nome de Jesus. Eu te glorifico, Pai, eu te exalto. Eu te dou toda a glória e honra, Pai. Santo tu és. Santo, santo tu és. Agora nós vamos entrar com os temas de oração. Ore com fé, crendo no milagre. Crendo na bênção do Senhor na tua vida. Assim que você declare, profetize para si mesma esses temas de oração em nome de Jesus. Vamos orar. Ó mão de Deus. Ó mão de Deus, levante-se. Levante-se e mantenha-me à frente dos meus inimigos em nome de Jesus. Mais uma vez, ó mão de Deus, levante-se, mantenha-me à frente dos meus inimigos em nome de Jesus. Sim, ó Pai, mantenha-me à frente dos meus inimigos agora em nome de Jesus. É no nome de Jesus, Pai, mantenha-me à frente dos meus inimigos. Em nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus Cristo. Pai, deixe a aliança do sangue de Jesus falar por mim hoje, em nome de Jesus. Sim, meu Pai, deixe a aliança do sangue de Jesus falar por mim hoje, em nome de Jesus. Sim, falar por meus por minhas situações, por meus projetos, por meus sonhos, por tudo que estou ativando, por tudo que eu quero, Senhor, obter vitória. Deixa a aliança do sangue de Jesus falar por mim hoje, Pai. Em nome de Jesus. É no nome de Jesus. Deixe, Pai, a aliança do sangue de Jesus falar por mim hoje. Em nome de Jesus. É no nome de Jesus. Sim, todo o poder sombrinho. Designado contra mim. Pega fogo em nome de Jesus. Pega fogo em nome de Jesus, declara aí, povo de Deus, com autoridade, com autoridade, todo o poder sombrinho designado contra ti. Pega fogo em nome de Jesus, pega fogo em nome de Jesus, todo o poder sombrinho designado contra a minha vida ou a minha família, pega fogo agora em nome de Jesus Cristo. Todo poder me atacando com o vento da noite, eu te enterro agora. Eu te enterro agora em nome de Jesus. Poder me atacando com o vento da noite, eu te enterro agora em nome de Jesus. Eu te enterro agora em nome de Jesus. Poderes me atacando ou atacando a minha família com o vento da noite, eu te enterro agora em nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus, é no maravilhoso nome de Jesus Cristo. Todo poder me dizendo que a minha vida está terminada. Morra, poderes malignos. Morra, poderes malignos, em nome de Jesus. É no nome de Jesus que todo poder maligno dizendo que a minha vida está terminada. Morra agora, em nome de Jesus. A minha vida. Não está terminada, porque o sangue de Jesus é sobre mim, o sangue de Jesus é sobre a minha família, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Todo o poder designado, dizendo que a minha vida está terminada, morra, poderes malignos, morra agora, poderes malignos, em nome de Jesus poder das trevas designado para me transformar em um mendigo, morra, desapareça do meu caminho em nome de Jesus. Poderes das trevas designado para transformar meu irmão, meu irmão em mendigo, que esses poderes desapareçam, sejam cancelados, morram agora poderes malignos em nome de Jesus, em nome de Jesus, é no poderoso nome de Jesus, porque eu, minha família, o povo de Deus é mais do que vitorioso. É mais do que vitoriosos em nome de Jesus. Pai, hoje responda seu nome em minha vida em nome de Jesus. Sim, Pai. Hoje, responda o teu santo nome em minha vida. Em nome de Jesus. Responda, Pai Celestial, o teu santo nome em minha vida. No poderoso nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus, Pai. Responda o seu nome em minha vida. Em nome de Jesus. Responda o teu nome na vida de meus filhos. Em nome de Jesus. Responda o teu nome na vida do teu povo que estão orando comigo agora. Em nome de Jesus todo problema designado para me desonrar, seja desonrado e morre você mesmo problema, em nome de Jesus, é no poderoso nome de Jesus Cristo. Todo problema designado para me desonrar. Morra você mesmo problema, seja desonrado você mesmo problema, em nome de Jesus, em nome de Jesus. É no poderoso nome de Jesus Cristo. Pai, hoje ao invocá-lo, deixe-me não ver mais os meus egípcios, deixe-me não ver mais os meus egípcios, ó Pai, em nome de Jesus, sim, Senhor, hoje ao invocá-lo, deixe-me não ver mais os meus egípcios. Em nome de Jesus, sim, Pai, eu não quero ver mais os meus egípcios. Eu não quero ver mais os meus egípcios. Em nome de Jesus, sim, Senhor. Hoje ao invocá-lo. Deixe-me não ver mais os meus egípcios. Em nome de Jesus. É no poderoso nome. De Jesus é no maravilhoso nome de Jesus, pedra de feitiçaria bloqueando minha glória, desapareça agora em nome de Jesus, sim. Toda pedra de feitiçaria bloqueando a minha glória, desapareça agora em nome de Jesus, sim. Desapareça agora em nome de Jesus, olha aí, povo de Deus, com fé, com autoridade. Não permita que nenhuma pedra. Que nenhuma pedra de feitiçaria esteja bloqueando a tua glória, mas que venha desaparecer agora. Desapareça a pedra da feitiçaria. Desapareça a pedra da feitiçaria bloqueando a minha glória agora. Em nome de Jesus, desapareça! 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 Desapareça em nome de Jesus. Desapareça em nome de Jesus. Desapareça em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Agora faça a sua oração pessoal. Faça a sua oração. Aquilo que você tem colocado aqui no chat, os seus pedidos de oração, ore agora com fé, pedindo ao Senhor, crendo no milagre, na vitória. Em nome de Jesus, Pai. Deus poderoso, Deus maravilhoso, apresento a Ti, Senhor neste momento de oração todos os pedidos de oração que tem co sido colocado nesse chat agora que minhas irmãs e irmãos têm colocado pedindo a tua vitória o teu milagre aqueles que têm é, ocorrido a nós por mensagens no WhatsApp por mensagens no Telegram até mesmo aqui no YouTube nos nos vídeos abaixo na descrição ó oh, Senhor que as tuas mãos santas e poderosas venham a ser sobre essas vidas, dando a vitória, resolvendo essa situação, resolvendo esta causa na justiça, Pai. Ó oh, Senhor, cancelando essa enfermidade no corpo dessa vida, dessa pessoa, deste familiar, abrindo as portas do emprego, da vitória, a multiplicação seja feita nesta vida, Pai. Vitórias, ó oh, Pai, seja. seja liberadas, meu Pai, sobre cada um em nome de Jesus. E tudo aquilo que eles têm, Senhor, planejado, que venha, Senhor, é ser cumprido. Venha ser cumprido, ó Pai, de acordo com a Tua vontade, ó Pai. Que eu sei que a Tua vontade é que todos nós sejamos abençoados. A tua vontade, Pai, é que todos nós sejamos, Senhor, abençoados. Que todos nós tomamos posse das bênçãos, dos milagres, das tuas promessas, ó Deus. Eu creio, Pai, eu creio. Abençoa minha vida, minha casa, minhas filhas, meu bebezinho, meus familiares. Ó, Senhor, tudo aquilo que eu tenho feito, Senhor. Tudo aquilo, Senhor Jesus, que eu tenho, Senhor, feito. Ó oh, Deus, que eu venha Senhor testemunhar, eu venha testemunhar, Senhor, tudo aquilo que na minha vida, Senhor, está a caminho de uma grande vitória, Senhor, eu irei testemunhar, eu irei testemunhar das tuas grandezas, ó oh, Pai, em nome de Jesus, eu irei testemunhar, Deus poderoso, eu irei testemunhar, ó oh, Pai, eu irei testemunhar, Senhor. Agradecer ao Senhor pelas orações respondidas. Muito obrigado, Senhor, por ouvir o nosso clamor, por ouvir as nossas orações. Eu te agradeço, Deus. Eu te agradeço, Jesus, eu te agradeço. Santo, santo, santo és tu, meu Pai. Tu és santo, tu és poderoso, não há outro além de ti. Tu és grandioso, Pai, eu te louvo. Obrigado por responder todas as nossas orações, ó Pai, em nome de Jesus. Eu te agradeço, Senhor. Amém. E amém, povo de Deus. Amém. Amém. Eu tenho certeza que o Senhor ouviu o seu, o meu, nosso clamor. Nesta manhã em nome de Jesus. Amém. Em nome de Jesus, nós somos mais do que abençoados, vitoriosos. Em nome de Jesus. Olha, não deixe de deixar a sua curtida, de compartilhar e você que não é inscrito, se inscreva. Assine o sininho, ative, né? Ative o sininho da notificação para receber as nossas notificações. Em nome de Jesus, Deus abençoe a vida de todos vocês que chegaram até aqui comigo, que oraram até aqui comigo, que participaram, que estão participando. Que as bênçãos do Senhor Jesus sejam derramadas sobre vossas vidas. Em nome de Jesus Cristo, amém, em nome de Jesus, é no nome de Jesus, amém, Deus abençoe a vida de todos vocês, e eu quero desde já agradecer mais uma vez a todos que têm abençoado esta obra, a todos que têm abençoado a missionária Eliane dos Santos, que as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre a sua vida, abundantemente, infinitamente mais, mil vezes mais em tudo em nome de Jesus. Senhor, abençoa o teu povo que tem abençoado esta obra. Abençoa o teu povo que tem abençoado a minha vida, Pai. Que o que eles têm me abençoado e abençoado esta obra venha a ser multiplicado mil vezes mais em bênçãos e em vitórias em nome de Jesus. Amém, povo de Deus. Deus abençoe a vida de todos vocês. É se quer saber de mais informações, Abaixo na descrição desta live, tem mais informações sobre a Academia de Oração, a Igreja Apostólica Ato 6, o nosso website, e também como você abençoar esta obra em nome de Jesus. Abaixo na descrição deste vídeo. Amém? Tenha um dia abençoado, guardado e protegido. Lembrando que hoje à noite estarei aqui na campanha às 23 horas, batalha no portão, não perca. E permitindo, o nosso bom Deus estarei aqui de volta com vocês pela manhã, semana que vem. Na na continuação da campanha de misericórdia, perdão e avanço em nome de Jesus. Deus abençoe a todos vocês, povo de Deus.